Começamos agora, boa noite gente, sejam bem-vindos a mais uma live do canal O Historiador, já até que passou um, um mosquito aqui pela frente, olha que já tem até ar-condicionado aqui, mas passou um mosquito. A gente está aqui para discutir um pouco mais sobre a situação envolvendo a Tabata Amaral e o voto dela favorável à reforma da Previdência, porém, algumas pessoas estão saindo um pouco da parte do debate político, da parte da, da chateação com a Tabata ter entre aspas traído o ideal de esquerda e atacando a Tabata, inclusive com palavras que eu prefiro nem repetir aqui. Então, trouxe meu amigo aqui no canal que já não viu há um certo tempo, professor doutor André Jacobina. A gente estava até brincando no off dizendo que não se trata como doutor, como mestre, mas eu falei, André, hoje vamos botar aqui que você é doutor para o povo, né, valorizar o seu título também, você estudou para ser doutor. Então, apesar é. de você pode falar Diferente daquele ministro do Bolsonaro que disseram que era doutor, mas não era. Eu sou de verdade, mas não faço muita questão que use essa coisa de título. Se me chamar de André, eu estou respondendo de boa. Perfeito. O canal do André Jacobina, para quem não conhece, é a nova máquina do tempo. O André Jacobina já participou algumas vezes comigo aqui de alguns vídeos, especialmente falando sobre reforma tributária. A gente já falou sobre a questão também envolvendo a reforma da Previdência, que alguns são contra, outros são favoráveis. Eu tenho uma opinião contrária à reforma da Previdência, até que citei, por exemplo, o, o senador Paulo Painha, né, que foi relator da, da CPI, da, da, da Previdência, da reforma da Previdência, não foi isso? Da reforma não, na verdade, eu, da Previdência, né, André? Eu, eu, e segundo eu, eu. ele, a, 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 a Previdência não é deficitária, ao contrário, o governo perdoa muita dívida de empresário, inclusive o véio da Havan deve alguns milhões... Né, para o governo federal. Existe uma cervejaria aí também que deve uma fortuna em impostos ao Brasil e vai ter, se eu não me engano, são dois mil anos para pagar, hein, André? A, aquela cervejaria de Petrópolis? Não me lembro o valor, o tempo, mas é, é grande. Eu não sei se é mil, ou se é dois mil anos que a dívida foi, foi parcelada. Então o governo perdoa muito. É, alguns especialistas, inclusive, falaram que nos últimos anos o governo, em média, anualmente, deu isenção aí de 300 a 400 bilhões. De reais para alguns empresários, perdoa a dívida e tantas outras coisas. Então, na verdade, o problema do Brasil não é meramente a questão de que a pessoa se aposenta e não tem como o sistema manter a aposentadoria. Tem outros que tem outras coisas também. É, recentemente o Ciro até falou da situação envolvendo os militares do Exército, né? Que eles tiram, se eu não me engano, 95 bilhões e colaboram três Eu não lembro exatamente os valores, mas é totalmente desproporcional. E a Tabata Amaral, né, despontou aí como uma liderança jovem da esquerda, representante de algumas pessoas com um campo teoricamente mais moderno da esquerda. Né? Eu acho que ela é de centro-direita, André. Eu já falei isso aqui, inclusive, na live que eu participei ontem com o DCM. Só que tem muita gente que tá xingando a Tabata Amaral. E aí eu acho que a gente tem que ter calma, né? O André até disse que queria falar um pouco sobre, sobre isso quando a gente tocasse, André. Pode falar aí a sua opinião sobre a decepção com a tábata, mas a pessoa tem que aprender a, a entender o limite entre a decepção com a política tábata-maral e a ofensa à mulher tábata-maral. Eu falo isso porque eu já fui grosseiro aqui, é, um tempo atrás, com Joyce uma com Paula Marisa, não por elas serem mulheres, que isso fique bem claro, mas por ter opiniões sobre determinados temas sem entender e de forma desinteligente, tanto que eu vim aqui e provava, mas independente de elas entenderem ou não, às vezes a maneira que eu falava aqui era um tanto quanto grosseira. Eu já pedi desculpa com relação a isso e desde acho que novembro, dezembro para cá que foi quando eu pedi desculpa em relação à maneira que eu me referia a Joyce Hasselman e a própria Paula Marisa, eu pedi desculpas e de lá para cá você vai ver às vezes eu fazendo crítica a Joyce, crítica a Damaris e a outras pessoas, mas vocês vão me ver sempre tentando manter o máximo de respeito. Porque o nosso debate aqui tem que ser baseado em conhecimento técnico, opiniões técnicas e não ataques pessoais. Tanto que até os youtubers que viviam me ofendendo, eu tenho procurado respeitá-los. Mesmo aqueles que não merecem respeito. Quando você vai falando aí, meu amigo André, eu vou lendo aqui os comentários do pessoal que está acompanhando a nossa live. Tranquilo, Carleto. Olha só, pela questão do... Das pessoas se sentirem traídas, eu até entendo o sentimento que está motivando essas falas, digamos assim, mais duras. Mas as pessoas devem refletir o seguinte: de que é uma oportunidade. Com o que aconteceu com a Tábata para compreender o que é que isso significa politicamente, ou seja, fazer uma crítica à Tábata buscando ser objetivo pode ajudar a gente a compreender mais. Só, só um minutinho só um minutinho rapidinho, André. O Guto Menezes, eu vou ter de bloquear você, cara. Se tá xingando a Tábata de palavreado que não é coerente, cara, infelizmente eu não vou respeitar você. Não aqui é um espaço aberto para opinião divergente, mas ofensa à Tábata ou a qualquer uma outra mulher. Eu não vou permitir. Como o André está dizendo, se você se sente decepcionado, expõe a sua opinião política, a sua crítica como cidadão, mas está xingando a Tabata, você vai ser bloqueado aqui no canal. A Tabata e qualquer mulher, até aquelas que eu não concordo também. Vamos lá, André, pode continuar. É, eu, é, eu, independentemente de ser mulher ou não, eu é, também hum. tenho tentado limitar, é, por vezes no meu canal, ofensas gratuitas, aquela coisa mais exagerada, com palavras de baixo calão. Eu acho que um discurso duro, desde que seja dentro de um certo padrão, a gente pode aceitar. Agora um discurso que descamba para palavra de baixo calão realmente não é inclusive enfeia o canal e, da gente e faz a gente dar suporte a uma narrativa de que nós somos autoritários, que o nosso público é grosseirão, e eu acho que a gente tem que almejar a... Sobre a Tabata, você disse já uma coisa muito interessante. Você disse que você entende que ela é mais de centro-direita. Eu não sei se você sabe disso, é, ali Você é um cara que estuda política, então talvez saiba. Mas na verdade existe um, um, um algumas evidências que dão suporte à ideia dela ser centro-direita, para além apenas das falas recentes e do voto dela. A Tabata. Ela, se você prestar atenção, especialmente nos tweets dela e coisas que ela disse até na reforma da Previdência, o que, é que foi que ela falou? Ela falou que fez muito pelo movimento da bancada feminina e que conseguiu é, medidas ali, propositivas para as mulheres, é, mas que iria, portanto, fazer o voto a favor da reforma da Previdência. Essa tática ela é uma tática que na Europa normalmente... Faz parte do chamado liberalismo social, que é uma corrente lá na Europa de centro-direita. E nos Estados Unidos, onde ela estudou na Universidade de Harvard, isso faz parte da tática chamada triangulação, que é uma tática desenvolvida pelo Bill Clinton nos anos 90 nos Estados Unidos, e que é uma tática da centro-direita do Partido Democrata. Os Estados Unidos, ele é meio que curioso em relação a isso, que o Partido Republicano, já há muito tempo, foi quase que todo ele para a extrema-direita. Só que tem uma parte do Partido Republicano que é libertário, quase que anarcocapitalista, e que tem algumas coisas que eu concordo, outras que eu divijo radicalmente. Tem o pessoal da direita cristã, só para dizer que o que eu concordo com eles é parte de política externa, que eles são contra a guerra, os libertários, e são a favor de liberação de algumas drogas. O resto, é discordo tudo. É, tem a direita cristã, que é o fundamentalismo religioso, a galera que fica querendo bater em Darwin, mas ele, esquece que ele já morreu há muito tempo. E... É, os, os republicanos corporativos, né? Então, o partido republicano é composto de três direitas bem extremas, mas diferentes entre si. Já o partido democrata, que é o partido que a tábua tem mais identidade, ele é dividido basicamente quase que exclusivamente em duas partes. Embora o partido grande, o partido democrata tem, tal, talvez a gente pudesse falar em três partes. Tem os blue dogs, que são pessoas que estão no partido democrata, mas são muito conservadores. Não é a tábata Tem conservadores culturalmente é a galera lá da, da Bíblia que fica andando com a Bíblia atrás do braço querendo bater na cabeça das pessoas com a Bíblia. E tem o, o pessoal que são os democratas corporativos. Quem são os democratas corporativos? Hillary Clinton, Barack Obama, é Joe Biden, esse pessoal. E tem a ala de esquerda do Partido Democrata que são os progressistas, os Bernie Sanders, Elizabeth Warren. É, Alexandre Ocasio cortez Para que, que eu falei todo esse negócio? A Tabata Amaral, que estudou lá nos Estados Unidos, ela estudou na Universidade de Harvard. Na Universidade de Harvard, a maioria das pessoas que são de esquerda lá são parte da chamada esquerda corporativa, dos democratas corporativos. E qual é a característica desse pessoal? É um pessoal que é a favor de direito dos gays, a favor da descriminalização do aborto. A favor de pautas, digamos, a favor de paridade salarial entre homem e mulher. Então, eles, eles absorvem. Diga. Ficou, você está mudo. Eu não estou te ouvindo, Carlinhos. Oi? Agora tá né? Agora estou. Diga aí. Pronto. De forma genérica, eles são mais liberais nos costumes, porém, na parte da economia, eles são um pouco mais moderados. É, e no, na parte da economia, eles quando eles negociam com a direita. Eles acabam sempre concedendo muito é, no, nos grandes temas. Então, por exemplo, quando Barack Obama propôs o que ficou chamado como a Affordable Care Act, que é o Obama Care, os Estados Unidos é o único país do mundo desenvolvido que não tem sistema de saúde universal. Quando ele propôs, ele já propôs um sistema que era um sistema concebido pela direita, que era um sistema que você expandia a base de consumo usando os planos privados. Ou seja, ele já começa num ponto de negociação já concedendo muito. E é quando o sistema foi implantado, já concedeu um pouquinho mais. É... O que isso significa, em termos práticos, é que esses democratas corporativos, nos temas econômicos, previdência, direitos sociais, serviços de saúde, educação, eles sempre concedem mais. Porque eles estão muito ligados ao grande capital, às grandes corporações empresariais. E tem uma fala do Carlos Lupe, presidente do PDT, que eu vou abrir aqui. Saiu no 247, mas saiu em vários lugares já. Enquanto você abre aí, eu vou ler aqui o superchat do Carlos Alberto Campos Lima. Obrigado pelo superchat, Carlos Alberto. Ele comentou o seguinte. Boa noite, André. Boa noite, Carlito. Tábata não é problema da esquerda. É problema do PDT. E ele também mandou outra pergunta sobre a Maria do Rosário poder ser caçada. Eu não estou sabendo o que é está que acontecendo com relação à Maria do Rosário. Mas antes do André, continu... antes do André continuar falando sobre a Tábata, a gente precisa deixar duas coisas claras aqui. Primeiro, tanto eu quanto o André, a gente não concorda com o voto da Tábata. Tá? Gente... Eu não sei se o André ficou tão decepcionado quanto eu, mas eu fiquei muito decepcionado com o voto da Tábata Amaral. Por ela ser jovem, eu esperava que ela ia trazer coisas mais novas para a política, apesar de eu também já perceber, André, o jeito dela um pouco mais próximo da direita. Tanto que eu já, já tinha até falado isso com o Pedro Zambarda ontem na live do, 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 do DCM, e também já tinha comentado isso é, antes também, acredito até com você mesmo aqui, quando a gente falou sobre é. a tábua, está um tempo atrás. Agora, as pessoas que estão aqui me acompanhando, que conhecem o meu trabalho, precisam compreender uma coisa: eu sou totalmente coerente. As pessoas podem dizer que a Tábata é falsa, que ela é mentirosa, que ela é traíra, não tem problema. Agora, se partir para xingar a Tábata, para ofender a Tábata, eu não vou permitir. Porque o que é que nos diferencia dos bolsomínios se a gente vir para cá? Ah, a Tábata é uma avagar? Ah, a Tábata é uma puta, qual a diferença? É esse mesmo pessoal que fala que o Bolsonaro é misógino. Gente, falta a coerência. A gente está aqui para questionar a atitude da Tabata Amaral como política. A gente não vai ofender a Tabata Amaral. E eu, inclusive, falei mais cedo que a Tabata Amaral se encaixaria no socialismo do PSDB, porque o socialismo do PSDB, que seguir social democrata, é um socialismo fabiano, que é um socialismo da direita, traduzindo de forma genérica. O André deve ter falado sobre isso também. O socialismo fabiano surgiu na Inglaterra, né? Onde um grupo de, de, de nobres não queriam se juntar à esquerda. Mas também não se adequava à direita inglesa. Então, eles, eles adaptaram ali um o que a gente chama de socialismo fabiano, que era um socialismo de direita. A gente chama até genericamente assim. Então, quando eu usei o exemplo lá do, do, do meu vídeo mais cedo sobre a Tabata Amaral, e para o PSDB, porque o PSDB se qualifica social democrata, mas a social. Democracia do PSDB é uma social-democracia do socialismo fabiano, é nesse sentido. Ou de forma bem clara aqui, o PSDB é de centro-direita. Ele só foi social-democrata lá nos, nos primórdios, no início mesmo da sua fundação. E volta a pedir aqui: eu não quero ver ninguém atacando pessoalmente a Tabata Amaral. A gente não está aqui para falar sobre a mulher Tabata Amaral, a gente está aqui para criticar a política Tabata Amaral. Então não venha para cá com palavrão, constigamento ofensivo da Tábua. Quer chamar ela de traíra ou que ela foi esperta? Pode falar. Agora, ofender ela de outras maneiras, infelizmente, eu não vou permitir. É simples assim, porque eu não vou admitir que a gente vem aqui, André, criticar, por exemplo, posturas de políticos e até de outros youtubers contra mulheres e porque a Tábua, Tamara agora tem uma opinião divergente da minha, da sua ou do nosso público, cara. Ah, mas a Tábua até uma não sei o quê tem de ter é, de respeito, isso, a gente tem que... O discurso não pode ser tolerado, assim como o discurso homofóbico, né a coisa que fizeram com o Glenn Greenwald uhum. lá no Congresso Sim. também é um absurdo. Então, é, foi, também é uma coisa que a gente... Para a gente, pra gente ter autoridade moral de criticar misoginia, preconceitos e tal, a gente não pode emular eles, facilitar que eles se propaguem. É, sobre a questão da decepção que você me perguntou, Carlito, eu acho que eu não fiquei tão decepcionado porque eu meio que já estava vendo que o caminho dela era, era esse. Então eu não, eu não me digo muito decepcionado, porque eu fiz vídeos, mais de um, criticando a Tabata de forma construtiva, tentando ajudar ela. Mas eu comecei a sentir que eu fazia um vídeo criticando ela de forma construtiva, e pouco tempo depois eu via ela dando um tweet, fazendo uma coisa, mostrando que ela estava indo mais na direção que eu estava criticando. Então eu comecei a dizer: olha. Eu não sei se ela viu meu vídeo, talvez ela não tenha visto, mas o fato é que ela não está escutando nem o Carlos Lupe, nem o Ciro Gomes. Se ela não está escutando o Ciro Gomes, como é que ela vai me escutar? Eu também dei uma certa dose de humildade assim para mim e, mesmo. E para quem está pedindo para processar, para o pro, pro PDT expulsar a Tabata Amaral, né? o, o, o PDT já divulgou publicamente que vai processar a Tabata Amaral. Né? E é uma coisa, para a gente ser justo aqui também, André. Não foi só a Tabata Amaral que votou pró. Reforma da Previdência não, foi ela, mas outros sete deputados do PDT. Isso inclusive foi no meu de, vídeo foi foi mais. E isso no meu vídeo, inclusive, eu citei, né, que foram oito deputados com a tábata. Só que tem gente que tá pegando só no pé da tábata, e a gente não pode esquecer os outros também, já que é uma crítica que está tendo uma traição, digamos assim, do pensamento do trabalhador, já que é uma crítica, então não pode ser só em cima da tábata. Tem outros deputados lá também do PDT que a gente tem de cobrar. E é como eu falei no meu vídeo mais cedo, o PDT tem que chamar a Tabata, chamar os deputados e falar, ó, oh, as diretrizes do partido são essas aqui, vocês se adaptam? Não. Então, muito obrigado, a gente quer saber se você pode, por gentileza, acabar saindo do partido, porque vocês não se identificam com os nossos ideais. Agora, o que está tendo um lixamento público, a mulher Tabata Amaral, eu acho que está saindo um pouco da linha. Eu vou vir aqui criticar, dizer que ela está errada, que não importa a justificativa que ela deu, porque o trabalhador vai sempre sofrer, especialmente aquele que ganha até 2 mil reais, isso é inquestionável. Agora, eu não vou partir para a ofensa pessoal, à tábua. Simples Com assim. Certeza. Porque... Com certeza, Carlito. É, falando sobre os, o número de deputados que você citou, foram 19 que votaram a favor da mudança nas regras da Procuradoria contra a orientação do, do, do partido. O partido que teve mais votos... É, desse tipo, foi o PSB o PSB teve, eu vou abrir aqui 1, 2, 3, 4 5, 6, 7, 8 9, 10, 11 11 deputados do PSB votaram a favor da reforma da Previdência contrariando o partido epa, calinha tô aqui, é porque eu fui pegar um negócio aqui rapidinho aí acabei ficando sem imagem, mas voltei fui pegar uma funa de papel <laughs> enfim então, é, foram 11 do, do, do PSB é, que fizeram essa coisa de votar contra a orientação do partido. Eu, aliás, já tinha analisado o PSB, e o PSB é um partido que teve uma época que muita gente de centro-direita entrou no partido. Então, o partido... Por isso que nome de partido, às vezes, não significa muita coisa. Partido Socialista Brasileiro... Por um tempo foi dominada por um centro-direita. Agora ele está com domínio de centro-esquerda, mas muita gente da centro-direita ainda estava lá. E esses 11 votos são prova é uma prova de que muita dessa gente que é de centro-direita ainda está dentro do PSB. Aliás, um exemplo assim trágico, Carlito, em termos de partido, já que a gente está falando sobre isso, é o PPS que depois virou cidadania, porque o PPS ele é remanescente do Partido Comunista Brasileiro, do PCB. E, e o PPS, com o Roberto Freire e tal, fez todo um caminho para a direita e chegou ao ponto de que teve que mudar o nome do partido para cidadania, porque realmente não tinha mais nada a ver com seus antigos é, ideais. Né? Ele modificou-se de forma é, completa. Eu acho que, mas a gente, só para finalizar o que a gente estava falando antes, de decepção, eu acho que eu não me decepcionei muito porque eu meio que já esperava, não, eu não tinha certeza. Eu até fiz vídeos falando sobre isso. O que eu estava querendo dizer é o seguinte: eu entendi que existia uma forte possibilidade dela seguir nesse caminho e estava tentando colocar ela em outra direção, mas ela não queria. Agora, existe uma fala explosiva do Lupe, que eu vou abrir aqui, que ele é o presidente do PDT, é explosiva. Eu acho que ele está botando um pouco de gasolina nessa, nessa coisa. Eu estou tentando tam, também salvar um pouco do partido, não sei, mas ele disse o seguinte. Lupe, presidente do PDT, diz que Tabata obedece ao bilionário Lima e não ao partido. O presidente do PDT Carlos Lupe afirmou à Rádio Gaúcha na manhã dessa quinta-feira que a deputada federal Tabata Amaral, que votou a favor do fim da previdência social, obedece ao bilionário Jorge Paulo Leman O mais importante, um grupo que tem o lema que é a segunda maior fortuna do Brasil, que dá o direcionamento ao partido. É, mas aí eu acho que ele está jogando para a torcida, porque ele não checou isso antes também. É, é, na verdade, a sensação que ele tem, que eu tive pela entrevista, é que ele estava tentando insinuar o seguinte, de que quando a Tabata se aproximou deles, ela já tinha o contato com o um grupo. Acredito, eu inclusive hoje eu, eu fui pesquisar sobre esse grupo. Acredito que a Tabata faz parte, que a gente pode até comentar um pouquinho. E é, ele insinua que eles pesquisaram, mas que a Tabata tinha predominantemente posicionamentos alinhados com os deles. Então, ele, eles sabiam disso, mas eles avaliaram que apesar dessa aproximação com Acredito e com Renova BR, assim, no todo, a Tabata estaria mais com eles do que no Acredito. E o que ele está dizendo agora é que ele se enganou. É que na verdade, a Tabata está mais com Acredito e com, com Renova do que com o PDT. Essa foi a conclusão que ele chegou agora, como se ele não soubesse disso antes. Antes, ele sabia do Acredito e do Renova, mas achava que na, na balança do peso o PDT e as ideias do PDT estariam mais presentes na Tábata. É, eu acho curioso que ele tenha cometido esse erro de avaliação e o Ciro também, porque assim quando você escuta a Tábata de forma atenta, você percebe sinais do que eu chamei de democratas corporativos dessa linha do liberalismo social. Então, eu não sei. É, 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 talvez o fato deles terem ficado amigos dela e terem ficado próximos dela, eles não viram. E uma pessoa de fora, como eu e outros que estavam de fora, tinham mais facilidade de ver, justamente porque não tinha aquela coisa de gostar dela. Quando você gosta de uma pessoa, quando você simpatiza com a história de vida da pessoa, tá, ela tem uma história de vida muito bonita. É, eu acho que isso meio que leva você a ter dificuldade de ver certas coisas. Então talvez eu não tenho certeza, não estou afirmando nada, uhum. mas talvez é, a proximidade tenha feito na balança eles pesarem mais o que enfim a história de vida, é, o posicionamento que ela estava dizendo ali e tal. Agora a Tabata, e eu fui ler sobre esse tal de Acredito e o Renova, eles são justamente uhum. uma tentativa de implantar no Brasil uma esquerda estilo democratas corporativos. É isso que eles são. E por isso que eu falei lá, tanto no início da nossa conversa, dos Estados Unidos. Porque eles pegam essa concepção americana de, olha, na nossa sociedade, sempre vai ter gente que não que, que é progressista nos, nos, nos costumes, que é, entende que o amor gay deve ser respeitado. Sempre vão existir essas pessoas. Então, o que eles estão querendo fazer? Mas vamos colocar pessoas que respeitam tudo isso, mas que, no que interessa na economia, eles estão mais comprometidos com a gente do que com pessoas que querem garantia de direito universal de saúde pessoas que querem educação para todo mundo que nos temas universalizantes eles vão estar a favor do um setor privado e contra é, o setor público contra a classe trabalhadora e tudo mais quando eu vi os documentos do Acredito e do e do Renova eu tive muito pouca dúvida em relação a isso porque eles usam a mesma linguagem que a, que, a, que os democratas corporativos usam. Eles não têm nem a criatividade de inventar própria. Eles copiaram. Tem muita coisa ali que é cópia. É, tem, um, tem um nome para isso em inglês, que é o seguinte, talking points, pontos para você falar. E que é, um partido, por exemplo, manda para um deputado ou um senador, tipo, fulano, fale um, dois, três, que são coisas importantes. Fale nessas três coisas, que, tipo um guia, um manualzinho. E eu, eu de tanto acompanhar a política americana, eu já conheço os talking points, esses pontos de fala do, do, dos, dos democratas corporativos. E aí eu li aquilo ali, tipo, ah, mas eu já vi isso aqui em algum lugar antes. Aí eu ia ler, ler um pouquinho mais, eu já vi isso aqui em algum lugar antes. É linguagem codificada. É, é engraçado que eles usam assim. Temos que diminuir as desigualdades, tal tá? um discurso meio de esquerda, né? Mas no outro parágrafo tem, tem lá incentivar o empreendedorismo, facilitar uma economia de mercado. É tudo linguagem codificada para privatizações, redução dos direitos trabalhistas. Quer dizer, é, é, é muito interessante, na verdade. Eu fiquei pensando se algum político de esquerda, que seja tipo um vereador tal, uma pessoa menor, não podia fazer uma. Assim, fazer uma aplicação para esses Acredito e Renova, defendendo ideias claramente de esquerda, só para ser rejeitado, para depois vir, ó, tentei e fui. Dá a carteirada, né? É, fui. É, exatamente. Tenho todas essas qualificações, tenho tudo que eles dizem querer, mas fui rejeitado pelas minhas ideias. Fui rejeitado porque defendo, de fato, direitos universais e esse pessoal não defende. Eu queria ver se tem alguém do Renova ou do, do Acredito. Defendendo, por exemplo, vamos incentivar a expansão do trabalho cooperado no Brasil e instituir democracia no espaço de trabalho como uma alternativa para a produção de bens e serviços. Vamos priorizar o SUS e, e reduzir drasticamente o setor privado, inclusive cobrando mais impostos do setor privado de saúde, que todo ano registra lucros recordes. Vamos pegar parte desse dinheiro e jogar no sistema público. Você acha que algum, uma pessoa com as propostas dessa? O Acredito ou o Renova iria financiar? Eu acho que não. E aí é o teste, aí é saber quem são esses caras. Então, para mim, essa coisa da Tabata, e eu disse isso num vídeo que eu fiz que o Henry recomendou, não é a Tabata, a Tábata é uma pessoa. Como você bem apontou, tem outros deputados que fizeram isso, e a gente tem que entender, não é a Tabata, mas o que é que o Acredito e o Renova que estão por trás dela e que tem a ver com essa concepção, o que é que eles estão tentando construir. Esse é o nosso papel, de apontar isso, deixar claro para as pessoas, e aí o cidadão é que vai resolver, beleza. Eu apoio, eu acredito, não acredito, ou eu não acredito, não acredito? Eu não acredito no Renova o BR. né? Deixa eu passar aqui, André, o nome dos outros deputados aqui para que a gente seja justo também, né? Claro, Com claro. os outros. Os outros que, assim como a Tábata, votaram também a favor da reforma da Previdência, Alex Santana, do PDT da Bahia, é, subtenente Gonzaga, de Minas Gerais, Silvia Cristina de Roraima, Marlon Santos, do Rio Grande do Sul, Jesus Sérgio, do Acre, Gil Cutrim, do Amazonas, e Flávio Nogueira, do Piauí. Né? Então, não é só a Tabata Amaral que votou favorável à reforma da Previdência. A gente tem que cobrar de todos aqueles que foram contrários ao trabalhador. Tem até um comentário, inclusive, que eu queria agradecer aqui do Bruno Augusto, ele falou o seguinte, o Carlitos, sobre a Tabata Amaral, tem cara xingando ela com palavras machistas, até mulheres. É, eu comentei não vou concordar com isso. Forte abraço, André. Pois é, Bruno, eu queria agradecer a você pelo super chat e espero que as pessoas entendam aqui que o debate tem que de se manter em alto nível aqui. E a gente está aqui, por exemplo, discordando das opiniões da, da Tabata Amaral, tentando compreender por que é que ela fez isso, já que não, não é algo que, que faz parte do, do, da identidade do PDT. Como é que ela fez isso? E o André está apontando algumas informações aí, então não precisa a atacar a Tabata Amaral. E queria aproveitar, inclusive, o um momento para agradecer também aqui ao Paulo Silva. Por quê, André? Tem muito tempo que o pessoal vem perguntando aqui, Carlito, quando é que vai liberar o botão Seja Membro do YouTube? E hoje o YouTube liberou o nosso botão Seja Membro, e o Paulo Silva aí foi o primeiro a se tornar membro do canal Historiador. Queria agradecer ao Paulo. E aí eu até queria um íconezinho aí, é um emoji, né, que chama, para quando o pessoal comentar o que é membro, que é um chapeuzinho de cangaceiro, né? Então, para representar o Nordeste. Então, deixa eu ver aí se, se as pessoas se inscrevem aí no canal como membros do canal para que apareçam esses comentários. Agora, sobre a situação envolvendo a Tabata Amaral, é óbvio que a Tabata Amaral. A, a única coisa que Tabata Amaral tem, talvez, mais próximo da esquerda, seria a defesa dos professores, como ela já foi público para falar algumas vezes. Isso acho que é latente, né, André? A Luta pela. Pela educação, pelos professores, mas é basicamente isso. Tanto que eu já tinha falado aqui, inclusive com o André Jacobina há um tempo atrás, que eu achava que a Tabata Amaral ela tinha meio que um pensamento muito próximo da direita, e que eu não sabia, inclusive, se a gente poderia levar em consideração que a Tabata seria realmente alguém aí novo na esquerda, como algumas pessoas falavam, nesse né? que realmente a gente poderia considerar assim. e muita gente acabou investindo. É, um voto na Amaral por ser jovem, por acreditar, e outra coisa que a gente precisa aprender também com a política, André. Aqui em Sergipe eu votei, eu vou dizer para você, o deputado federal que eu votei aqui em Sergipe e um dos senadores, né? Um dos senadores que eu votei foi o delegado Alessandro, porque aqui em Sergipe as escolhas de, de, de senador estavam terrível. Então eu tive de ir pelo histórico dele aqui na cidade, né pela a questão dele ser honesto, de ter. Feito um trabalho de combate à corrupção aqui, mesmo eu não tendo essa afeição por votar em polícia ou delegado, seja lá o que for, eu votei no Alessandro e, para deputado federal, eu votei no Fábio Mitidieri, que é do P... PDS, se não me engano, o PSD, não, PSD, porque puxei a ficha dele lá, não tem nenhum processo, não tinha nenhuma investigação, era ficha limpa. Mas hoje eu já vou entrar em contato com um amigo meu que é próximo dele para cobrar, para saber por é que ele votou a favor. Porque na época que eu votei nele no passado, eu não era tão conhecido na internet, digamos assim. E agora ele tem de entender que do mesmo jeito que ele ganhou, sem eu fazer campanha para ele, eu estou abrindo meu voto aqui, mas eu não fiz nem campanha para ele publicamente aqui na internet. Ele tem de fazer o que o trabalhador quer, porque eu vou cobrar ele. Eu vou cobrar ele, porque eu tenho como cobrar ele que ele é aqui de Sergipe. Eu quero saber, inclusive, a irmã dele foi eleita também deputada estadual aqui no estado de Sergipe. A família dele é envolvida com, com o segmento da saúde aqui. Enfim, então, o que a gente pode fazer? Na próxima eleição, foi a recomendação que eu dei hoje no meu vídeo, André. 2020, não votem nos candidatos que forem candidatos a prefeitos ou que apoiem candidatos a prefeitos que esse, sendo apoiado por esses deputados que votaram na reforma. A mesma coisa. Anota um nomezinho aqui no papel, ó. E 2022, não vote no deputado que votou a favor da reforma da Previdência. Sabe por quê, André? Porque somente assim os deputados vão começar a ouvir o povo na rua. Porque de vez em quando eles ficam, não, é o melhor para o Brasil, eles estão ganhando salários exorbitantes, tudo é pago por nossa conta, eles estão pouco se lixando se vai ter vai ser bom ou ruim para o povo. Só para você ter ideia, tem um cara de pau aqui de Sergipe, um deputado chamado Laércio Oliveira, hoje eu vou dar o nome dos bichos tudo aqui. Que é um dos autores da, daquela, daquela PEC da, da terceirização, não tem André? Sim. E ele é dono de uma empresa que, se eu não me engano, o nome da empresa aqui, a gente chama muito uma empresa de terceirizado. Cada então, quer dizer, não, não, não seria um conflito de interesses aí, não, né? Aí, inclusive, ele também foi um dos deputados que votou favorável à reforma da Previdência. Um cara que é empresário de carreira, eu não vou dizer, eu não sei os méritos dele como empresário, que eu conheci ele publicamente em 2010, quando ele foi candidato a deputado federal. Ganhou em 2010, inclusive foi eleito num período aí atrás pela Veja, um dos cinco melhores deputados do Brasil, pela questão da atuação, projeto aprovado, mas trabalhando para quem? Por, co por corporativismo. Porque ele mesmo é dono de uma empresa assim. Agora sabe qual é o problema, André? Chega 2022, o cara chega derramando dinheiro aqui. Porque é incrível, todo deputado, quando chega na época da eleição, viaja a todos os interiores, com as malas cheias de dinheiro, e ninguém nunca consegue pegar esses caras. Ninguém nunca consegue denunciar. É vereador recebendo 5 mil, 10 mil, 15 mil para dar 500 votos, mil votos. Mas você vê os caras passam por Blitz de Polícia Federal, Polícia Estadual, e ninguém acha dinheiro. Os caras viajam, André, com mala cheia de dinheiro. Eu falo porque eu tenho gente próxima a mim. Já trabalhou em campanha desses deputados aí, diz que eles viajam com mala de dinheiro dentro do carro. Então, se isso acontece aqui em Sergipe, que é um estado pequeno, imagine estados maiores. Entendeu? Agora, o povo precisa aprender a votar, precisa aprender a cobrar. É simples assim. Eu concordo com você, Carlito, e eu acrescentaria que esse tipo de acontecimento tem que motivar a população a abraçar ideias como a ideia de uma democracia mais direta. Por exemplo, por que a esquerda não pode capitanear a ideia de que uma coisa como a reforma da Previdência deveria ser plebiscito? Vamos pensar na e seguinte... E a constitu... Exatamente, aumento de salário dos deputados, por exemplo, também. É, por que essas coisas não podem ser plebiscito? Vou te dar um exemplo. Se a gente parar para pensar na discussão sobre a reforma da Previdência, surgiram algumas propostas relativamente consolidadas. Vamos pensar que a proposta A seria a proposta do PSL de Paulo Guedes. proposta A do PSL do Paulo Guedes é uma proposta estilo chileno. A proposta B seria a proposta do Rodrigo Baia, do Centrão e de todos aqueles partidos que estão juntos. A proposta C seria a proposta do PDT do Mauro Benavides Filho, que ele inclusive trouxe durante a campanha, você lembra disso? E Ciro Gomes Sim. falou sobre ela, que tinha capitalização, mas tinha uma proteção do trabalhador até um determinado ponto então era uma, uma proposta híbrida e vamos pensar que a proposta D seria a proposta do PT do PSOL de... aí você teria seis meses de discussão e o povo decidiria via plebiscito em novembro ou em dezembro qual é a reforma da previdência que eles querem por que que tem que ser político por que político uma coisa Desse grau de importância, as pessoas estão se sentindo traídas por esses deputados que votaram a favor, porque quando eles votaram nessas pessoas, eles votaram imaginando que eles votariam contra a reforma da Previdência do Maia. Mas aí acontece um monte de coisa por lá por dentro do Congresso. Alguns deputados lutam por alguma coisinha, uma emendazinha que ele quer depois usar. Eu que consegui essa emendazinha aqui, ou outro deputado que consegue uma dinheiro para a emenda parlamentar e aí fica todo feliz porque conseguiu isso e aí volta a falar... quer dizer os motivos são vários não é um motivo só mas é... e o povo está fora dessa jogada o povo não tá participando então eu defendo que as grandes questões você sabe disso eu defendo que eu chamo de democracia ampliada eu defendo Sim. que as grandes questões eu tenho que está no meu livro discutindo no meu livro ali a nova máquina do tempo eu defendo que as grandes questões sejam decididas pela população e que você tenha progressivamente mais poder à população. Eu, eu sou até meio radical. Eu defendo que o povo, no futuro, em relação aos representantes distritais, o povo deveria ter poder de revogação de mandato. O cara se mostra corrupto, bandido ou contraria totalmente o interesse popular, o povo deveria ter o poder de fazer uma assembleia, dizer que o cara não, não, não merece e se a votação for superior a um determinado número. O cara perde mandato. Mas... Sobre isso, André, eu tenho, eu tenho até observação para fazer, porque, como eu estou fazendo ciência política agora, eu estava vendo a questão, eu estava compreendendo melhor a eleição americana, né? que, que é um tanto quanto complexa, e eu compreendi, inclusive, aquela questão dos delegados, que tem a ver com a eleição dos deputados também. Né? Se determinado partido tiver mais votação estadual em determinado estado, aqueles colégios, né? os delegados, como eles, eles chamam, vão para o partido que. Tem um candidato a presidente. E uma coisa que poderia ter aqui, que tem nos Estados Unidos, é a eleição de meio de mandato também. Porque acontecendo isso que está acontecendo agora, ano que vem a gente já poderia, por exemplo, ir na urna e falar: ah, tá, Batamaral, você, Fulano, Beltrano e Ciclano, votar contra, perdeu o mandato. E aí a gente conseguiria, inclusive, reverter essa base de apoio ao Bolsonaro. Queria agradecer aqui a mais quatro membros, né? Como eu disse, a gente abriu aqui o espaço para a comunidade agora a gente tem apoiadores no canal, muito em breve eu vou fazer conteúdo exclusivo para apoiadores também, liberou hoje, ainda estou me familiarizando, mas vão ter alguns conteúdos exclusivos, óbvio que todos os conteúdos que serão para apoiadores, para membros, né, também serão publicados depois, mas eu vou ver se eu faço alguma coisa exclusiva para membro, membro também. Queria agradecer a Romulino, Sueli, Dani Simões, meu amor, beijo no seu coração, espero que você esteja melhor, para Carlos Alberto também, que inclusive mandou um superchat para a gente, Dizendo o seguinte, André, que o Lupe e o Ciro se fazem de bobos. Né? Fazem de conta que não estão percebendo o que estão tá, acontecendo aí. E, na verdade, a minha crítica, literalmente, a gente tem de partir do seguinte pressuposto, né? essa é a minha compreensão, pelo menos. Se a gente não mudar o ponto de vista de compreensão é, política, a gente não vai conseguir melhorar o voto. Por quê? Uma das, um, no Brasil, por exemplo, a nossa lista, o nosso modelo de, de, de política é a lista fechada. Não é isso? Inclusive teoricamente deveria ser o eleito mais votado, mas na verdade não. Tanto que existem vários partidos políticos, inclusive existe a possibilidade, André, de até 2020 a gente ter 85 partidos no Brasil. Tudo isso por quê? Porque os partidos se mantêm por conta de um dinheirinho que a gente chama de fundo partidário. É. Né? Então, a gente precisa ref... primeiro pensar numa reforma política. Você já falou sobre isso comigo aqui também, sobre a questão eu, eu, da reforma... Eu tenho uma ideia sobre o fundo partidário, eu queria compartilhar com o seu público, depois eu falo com o meu também. Eu acho que eu já falei num vídeo, mas eu tenho uma ideia. O fundo partidário hoje está quase 2,6 bilhões. Né? Se você usar o fundo partidário na totalidade. e você Vai poderia... aumentar para 3,7 bilhões ano que vem, é, só para atualizar. Eu teria, vamos considerar que chega a 4. Mas 3,7 dá. Se você dividir. O fundo partidário pela população brasileira dá uns 20 reais por cabeça, mais ou menos. Se você reduzir para só a população em idade, é, idade adulta, acima dos 16 ou 18 anos, daria mais, daria uns, provavelmente perto de 50 reais por cabeça. Eu defendo a seguinte ideia: todo cidadão brasileiro teria dinheiro da democracia. Qual é a ideia do dinheiro da de democracia? O di... Iria para uma conta especial. Você só poderia usar esse dinheiro, o dinheiro é seu, assim, para você te sacar. Você só poderia usar esse dinheiro em uma circunstância. Você ia decidir para qual partido ou para qual político esse dinheiro iria. E você teria que fazer isso pelo banco, você não poderia sacar, entendeu? Seria uma decisão assim: você vai no banco e diz, eu quero que Fulano de Tal fique, ou por aplicativo no celular, enfim. Qual é a grande jogada? E você, o dinheiro seria a população que ia decidir. Qual é a grande jogada? Mas, mas, tem, um, mas tem um problema, André. Isso aí. Eu estou falando. Isso eu vou falar com você, porque eu estudei sobre isso na minha última matéria da pós, né, sobre ciência política. Nos Estados Unidos, por exemplo, a predominância é o financiamento privado. Na França, a predominância é o financiamento público. E, inclusive, aqui no Brasil existem projetos para serem mistos. Porém, a gente tem um problema que tem no Brasil e em alguns países do mundo, que são as grandes corporações. A, claro. gente, viu agora a gente viu agora o exemplo do PSL. Que utilizou pessoas anônimas para poder lavar dinheiro, porque quem é que fazia aquelas doações ali e eram empresários que faziam. Então, esse que é o problema. E também tirar dinheiro público para dar para uma banda de ser o um que fazer, porque enquanto a gente vê lá que tem político que está lá para realmente tentar fazer alguma coisa, a maior parte quer seguir a política como carreira, né? porque o expediente político. É muito bom, o cara trabalha pouquíssimos dias na semana e com raras exceções, como aconteceu, por exemplo, agora na reforma da Previdência, ele vai lá basicamente, bate o ponto e sai. Inclusive, se algumas audiências que estiverem aparecendo lá não for de interesse dele, ele entra, bate o pontozinho dele, fica lá. Ou então, amigos, como aconteceu recentemente com a Carla Zambelli, o Frota, os seus colegas deputados vão lá e assinam por eles né, a, a lista de presença. Então, o que a gente tem de fazer primeiro é cobrar uma reforma política. Acredito que esse é o pressuposto. Inclusive tem um exemplo muito interessante da Alemanha que eu estudei recentemente, onde lá é metade e metade, né? Lá é metade lista aberta e metade lista fechada. Ou seja, a metade dos eleitos são, por legenda partidária, né? O, os que são proporcionalmente mais votados é, levam da legenda partidária, perdão, e também os proporcionalmente mais votados. Mas só que mesmo assim, segundo os alemães, ainda tem algumas desproporcionalidades. Mas Nesse caso, por exemplo, da, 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 da Alemanha, é um dos exemplos que eu achei mais próximo do que seria interessante para a gente aqui. Porque às vezes a gente tem aqui candidatos, André, que tem... Vou dar um exemplo aqui de Aracaju. Tem um amigo meu, recentemente, foi candidato a, a vereador aqui em um partido relativamente grande, né, entre aspas. Teve quase 1.100 votos. Outro cara teve 790, mas entrou junto com o partido que a legenda partidária ajudou ele e ele acabou se elegendo. Então, eu acredito que talvez a lista mista, né, metade metade, fosse uma solução. Agora o povo também tem de parar de se acomodar. Tem um rapaz aqui comentou, acho que o nome dele é o Wellington, inclusive. Ele comentou que se essa decisão que aconteceu no Brasil fosse na na França, o, é o Washington, o povo ia para a rua protestar. E a gente tem de protestar mesmo, sabe por quê? Ainda não acabou, André. É o, o Rodrigo Maia quer colocar amanhã em votação a o segundo turno, só que os senadores só vão votar isso entre final de agosto e setembro. Então, a gente tem como ainda solic... apertar a mente dos senadores aí e cobrar. Sabe? Desculpa, sabe por quê? Vocês aí que são de outros estados do Brasil podem ter certeza que esses senadores aí que vocês têm no estado de vocês vai querer lançar candidato a prefeito das suas respectivas capitais ou cidades e vocês vão chegar para ele falar, lindão, como é que você quer que eu vote no seu candidato se você está contra o povo? E uma coisa que político tem medo, André, é quando o povo se revolta. Com certeza. Porque quando o povo, quando o povo se levanta para o político, ele fala, opa, espera aí, não posso ficar contra o povo. Porque se eu ficar contra o povo, eu não vou ter voto. Se eu não vou ter voto, eu não vou ter meu emprego e não vou ter meu empregozinho, meu dinheirinho fácil todo mês aqui. Então... Vou começar a cobrar o povo. Só que o problema é que a gente está ficando é, achando tudo normal. Eu ia dizer acomodado, mas tem gente que vai para a rua. Mas tem gente que vai para a rua acha normal, por exemplo. Tem as manifestações aqui. Aí uma parte vai, outra não vai. Ah, mas é porque eu tenho um compromisso. Gente, é o futuro do ser do meu país. Todas as manifestações que tiveram aqui, André, eu compareci. Inclusive tiveram duas que eu fui que eu não levei câmera, não levei nada. Eu fui como Carlito, cidadão, que foi lá protestar. E foi lá com, com, com a plaquinha, entendeu? E a gente precisa ir a rua. Mas não é promover quebra-quebra, confusão, não, é protestar corretamente. E ser escravo disso aqui, ó. Eu sei que às vezes parece chato o meu discurso quando eu falo que a gente tem que seguir a Constituição, e muita gente fala: ah, mas eles não seguem a Constituição. Pois é, mas é por isso que nós criticamos eles, porque eles não seguem a Constituição e nós não somos eles. Concorda comigo, André? Com certeza, e a Constituição brasileira ela tem muitos méritos em termos de ser uma Constituição que tem um olhar verdadeiramente social-democrata, não da social-democracia fake, que você lembrou aí, tipo do PSDB, que se tornou um partido de centro-direita, mas da social-democracia europeia, de gente como Olaf Palme, que capitaneou a defesa de direitos sociais, como o direito à saúde, à educação, à segurança, à habitação. E a, é, a garantia desses direitos e financiar adequadamente isso é fundamental. O problema é que o Brasil fez a garantia constitucional, mas não modificou sua estrutura tributária e as outras estruturas oligárquicas do Estado para garantir que isso acontecesse. Então a gente acabou com um bom projeto que não ganhou viabilidade porque a oligarquia se instalou por dentro da nossa democracia. E a luta é justamente é, livrar esses, o Brasil desses interesses oligárquicos. E das interesses das grandes corporações empresariais que continuam contaminando o Estado brasileiro, né? É, eu acho que. Oh, essa... oh, oh uma fala, só para interromper, desculpa interromper você, André, mas rapidinho. Oh. O Rubens Gonçalves comentou um negócio aqui, não perca a sua linha do raciocínio, não, para você voltar de onde você parou aí. Mas só para afirmar o que eu estou dizendo aqui, ó, que tem de pressionar os deputados. O Rubens Gonçalves botou o seguinte: dos 29 deputados federais do Paraná, só dois votaram contra a Previdência. Tadeu Venere e Luciano Dutti. O resto é escória da, é, que para que paranaense votou. Aí o que, é que vocês vão fazer agora, vocês do Paraná? Começar a mandar mensagem no Twitter, ligar para o gabinete dele lá em Brasília e falar: bora, queridão, o povo não quer isso, não. Até porque as pesquisas que têm saído, algumas, inclusive recentemente, o Bolsonaro conseguiu arranjar uma pesquisa que dá empate técnico, né? Entre aqueles que aprovam e aqueles que não aprovam a reforma. Mas a gente tem que cobrar agora, até porque o, o deputado ele é escravo do povo, ele trabalha para o povo. Tá, continua seus pensamentos aí, meu irmão. Desculpa interromper, não, não. Eu já tava concluindo. Na verdade, vou pegar essa sua linha aí para falar de pesquisas, porque pesquisa depende muito da metodologia. Por exemplo, será que a pesquisa que deu perto do empate explicou, por, por exemplo? que essa reforma da previdência que foi aprovada em primeira instância agora, em primeiro momento agora, ela praticamente acaba com a aposentadoria dos trabalhadores rurais, porque quando você pega a expectativa de vida do trabalhador rural e você compara com quanto ele vai ter que trabalhar para ter direito à aposentadoria, fica evidente que a imensa maioria dos trabalhadores rurais não vão ter a aposentadoria. Teve até uma brincadeira que eu recebi aqui, uma brincadeira, um certo humor e eu gosto muito disso. Dizendo assim que Previdência agora virou indulgência divina, porque você paga em vida e só recebe em morte. Então, é, mas, mas, mas é muito isso. Quer dizer, é, é, o grande problema, você tem que ir para os detalhes. E eu é, acho que muita gente diz: Ah, eu sou a favor da reforma da Previdência porque são pessoas que são favoráveis ao governo Bolsonaro. E Bolsonaro disse que tem que ter, e eles vão. Porque é bom, é. é, é... E, e eles vão de tabela. É uma tabela. O Bolsonaro disse, eles repetem. Agora, eu quero ver você explicar o que é que a reforma da Previdência faz com essas pessoas e todas elas dizerem que são mesmo assim favoráveis. Muitas delas provavelmente vão dizer, aí não sei, tal. Algumas vão continuar dizendo que são favoráveis, mas você vai... gosta muito do exemplo do, do Brexit, né? Que o pessoal do Brexit foi a favor do Brexit. Aí votaram, não, é melhor, porque a economia da Inglaterra, do Reino Unido é muito forte e fica levando o resto da Europa nas costas. Vamos votar no Brexit. Votou, né? Pronto. Agora vamos conversar. Então, vocês vão perder direito de transitar livremente na Europa. Vocês vão perder alguns pactos, alguns acordos. Aí a pessoa falou, peraí, mas não explicaram isso pra gente na votação não. Aí, pois é, agora a gente tá vendo a confusão que tá lá, né? Porque a maior parte da população da Inglaterra, do Reino Unido no geral, é contrária agora ao Brexit. Alguns se disseram enganados, né? E inclusive tem alguns pedindo um novo plebiscito. Alguns países, inclusive, querem é, se, não aceitar o um acordo, como é o caso da Escócia, que disse que não queria assinar o um acordo de saída da União Europeia. A Irlanda também, se eu não me engano. E vai acontecer a mesma coisa aqui. E sabe o que é injusto essa reforma, André? Eu não sei com quantos anos você começou a trabalhar, mas eu comecei a trabalhar com 15 anos na empresa do meu pai e era no sistema de. Menor, jovem Era menor aprendiz antes. Antes de ser jovem aprendiz, né? Era menor aprendiz. E aí eu estudava de manhã e ia para a empresa do meu pai. Era uma empresa mesmo, viu, gente? Era uma loja que minha mãe tinha de cama, mesa e banho, pequenininha, né? Foi o sonho do brasileiro de ser empreendedor. E aí eu trabalhava com meu pai. Depois de um ano e um ano e pouco trabalhando com meu pai, eu fui trabalhar com um amigo dele em uma farmácia, a mesma coisa, né? Trabalhando é, metade do período é, na empresa lá e metade estudando, até que eu pude trabalhar com um tempo integral, né? E minha carteira foi assinada. E eu tenho hoje cerca de 15 anos, André, de contribuição de contribuição à previdência social. E eu tenho 33 anos de idade. Se a reforma da previdência passar, eu vou ter que trabalhar mais 35 anos, pelo menos, para conseguir aprovação. Enquanto o filho de deputado ou ex-deputado, por exemplo, que estudou, terminou de estudar o ensino médio, foi para a faculdade terminou a faculdade, entrou no mercado de trabalho com 24, 25 anos, vai se aposentar no mesmo tempo que eu, que entrei no mercado cerca de 10 a 15 anos antes que ele, entendeu? Então isso não é justo. É Sem aqui. falar nos professores. Você é professor, você sabe como é que o professor vai ficar 49 anos dando aula em uma sala de aula? Na verdade, eu, eu já eu, eu brinquei uma vez que eu estava falando da aposentadoria de meu pai. Para uma pessoa e a pessoa assim, e você já tá pensando em se aposentar? Aí eu virei para essa pessoa e disse: Não, eu tô falando da aposentadoria do meu pai, porque a minha eu não vou ter. <laughs> Entendeu? Então, eu, eu, eu tô falando: Meu pai vai ter, minha mãe vai ter, outras pessoas vão ter. Eu não tenho a minha aposentadoria. Se eu tiver, vai ser aposentadoria privada. Eu inclusive já comecei a pagar. Então é, eu meio que desencanei, tô também contribuindo no INSS. Da vez que eu fui professor substituto, eu fui professor substituto já várias vezes, mas eu, eu fico na dúvida. Toda vez que eu vou pagar um boleto do INSS, eu fico, será que eu devo pagar? Eu fico, será que isso, um dia eu vou ver essa aposentadoria? Eu já não sei mais. Inclusive porque você sabe que essa reforma da Previdência, assim, daqui a 10 anos, a gente vai estar discutindo uma nova reforma da Previdência, porque a direita, daqui a um tempo, vai estar pressionando novamente para empurrar porque o Guedes ele não teve a reforma da previdência que ele queria o Paulo Guedes deu entrevista eu não me esqueço que ele disse que a reforma da previdência na opinião dele foi abortada e não é apenas por causa da retirada da capitalização é porque ele queria segundo o que ele diz economizar muito mais do que foi possível ser economizado então porque o pessoal e por que que o Maia e tal seguraram um pouco a onda eles seguraram por um motivo relativamente simples do tipo: se eles aprovam a reforma do Guedes, todos eles seriam colocados para fora, ou quase todos seriam colocados para fora nas próximas eleições. A gente estaria discutindo aqui não a lista do pessoal da esquerda que votou a favor, mas se fosse a, a, a reforma do Paulo Guedes, seria a lista de todo mundo que votou a favor e esse todo mundo que votou a favor, esse pessoal estaria com chances muito pequenas de serem eleitos reeleitos nas próximas eleições, porque seria uma reforma tão selvagem, tão absolutamente selvagem do Guedes, que é... Aí o Rodrigo Maia tem uma, tem uma entrevista dele que ele diz assim, e eu citei no meu canal: ele diz assim, nós não podemos fazer a reforma chilena, porque a reforma chilena uhum. seria a nossa destruição. Quando ele disse nossa destruição, ele não estava falando do Brasil, não, ele estava falando dele, como, como prefeito. Não, como, como deputado, ele estava falando. A, deputado. a nossa destruição, ele estava falando dele, dos eu amigos. perguntaram deles. se ele ia ser candidato a prefeito do Rio. Aí eu estou com isso cabeça. Entendi, mas ele estava falando do, dele, como deputado, e de todos a os classe outros. Classe política, no caso, né? Porque quando é. o pessoal entendesse o que ia acontecer com a reforma, todo mundo que votou favorável naquela reforma eu no governo que o queria perderia mandato. Era suicídio político. Então, eles tiveram que armar uma reforma que pelo menos garantisse que talvez eles se reelegessem. A reforma que está sendo aprovada agora ela é uma reforma muito ruim. Mas ela não é tão devastadora quanto a do Guedes, e por um motivo simples. Porque eles precisam ter alguma coisa para dizer para os eleitores deles daqui a alguns anos. Eles cederam, né? Não, a gente cedeu isso aqui, a gente mexeu nisso. Ela está ruim, mas a gente deu jeitinho de não ficar tão ruim. Eles vão ter alguma coisa para dizer, porque o Rodrigo Maia percebeu que se sai a reforma do jeito que o Guedes queria, ele estava. E ele, como presidente da, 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 da Assembleia, ele estava alinhado. Ele seria a pessoa que seria crucificado, não seria o Bolsonaro. Entendeu? O Bolsonaro, o Bolsonaro seria crucificado Pode falar. em parte. Mas, com certeza, quem conviveu ali no dia a dia e quem deixou a coisa passar daquele jeito seria um, um dos primeiros que. Ter, Seria destroçado. E aí não ia ser esquerda, direita, ia ser todo mundo com a aposentadoria prejudicada que ia vir para rua, independentemente de ser conservador, ser progressista, que ia estar retado. Tem alguns comentários interessantes aqui, né? Tem um do, o do Paulo MC, filho, que disse que me comparou com a Betina, disse que botou assim: eu trabalhei com meu pai sim, e se eu venci na vida foi porque eu mereci. Na verdade, o, o, meu, o meu emprego com meu pai era um emprego de Office boy inicialmente, né? E eu não ganhava um salário porque eu trabalhava meio turno, e quando meu pai não tinha dinheiro para me pagar, eu recebia parcelado e, e, além de ser office boy da, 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 da empresa, entre aspas, do meu pai, é... eu falo empresa porque era registrado, mas era uma, uma porta que minha mãe tinha um salão, aí vendia cama, mesa e banho, e depois de um ano aberto, ela botou um disco mensagem. Aí eu, Carlito, de bicicleta, lá em Tabuna, fazer cobrança do disco mensagem da minha mãe tanto que quando teve um, um depois de um ano mais ou menos que eu trabalhava com meu pai, um amigo dele me chamou para trabalhar na farmácia, porque ia me pagar um salário. Aí eu fui trabalhar com o um amigo do meu pai. E eu venci, na verdade, não foi graças a mim não. Eu venci graças ao meu pai que me proporcionou educação, né, que mesmo estudando escola pública, não deixava eu faltar, não deixava eu atrasar, nada. Sempre fui eu chegar na escola no horário certo. E teve um comentário também aqui da Ma, deixa eu ver aqui o nome dela. Da Mar Margarida, se eu não me engano, que ela comentou que a filha dela vai entrar no mercado de trabalho agora, depois de concluir o ensino médio, ou o ensino, o ensino superior. Mas tem gente, Márcia, pronto, só para concluir aqui, mas tem gente, Márcia, por exemplo, que não tem a oportunidade de só entrar no mercado de trabalho quando termina a graduação. Tem gente que tem que trabalhar, inclusive, para pagar a graduação. Então, eu tenho certeza que você vai concordar comigo que não é justo, por exemplo, que sua filha, ou ou seu filho, sei lá, quando você se ele também faz faculdade ou se você tem filho, eu não sei, é que ele precisa trabalhar menos tempo que eu para se aposentar, entendeu? Porque na teoria vai ser o mesmo tempo, né, André? Mas só que como eu não vou ter a idade mínima para aposentar, então o, o filho da o, a filha da, da Márcia, se tiver o mesmo tempo de contribuição é, que eu, quer dizer, menos tempo de contribuição que eu mas se tiver a idade, ela vai se aposentar. Porque eu, se não me engano, vai ser 49 agora para aumentar o tempo de contribuição, eu entrar a minha idade de aposentadoria mínima. Então, na verdade, eu vou ter que contribuir por mais 37 anos, porque eu tenho 32, a idade mínima vai ser 65 para homem, né? É, eu, eu vou realmente ser por idade, não vai ser por, por, por tempo, não. <laughs> na verdade, eu acho que o governo, com isso, ele está querendo fazer com que as pessoas... Empreendam, façam alguma coisa para não se aposentar, porque a gente está vendo claramente que pouquíssimas pessoas vão se aposentar nesse sistema aí. O pessoal fala, ah, a expectativa de vida está aumentando, está aumentando. Vamos pegar o exemplo do Paulo Henrique Amorim aí. Paulo Henrique Amorim, cara que aparentemente não tinha problema nenhum, né? Ele tinha um problema cardíaco, como foi divulgado hoje no, no jornal, mas ele fazia o tratamento, estava tudo bem de repente morreu. Imagina Carlito aí, trabalhou, que nem um condenado, com 67 anos, se aposentou, 65 anos. Se aposentou, pronto, vou viajar ao Brasil. Primeira viagem, farto burro. E aí? Porque uma coisa que meu pai fala é verdade, André. A gente deveria ter o direito de se aposentar para aproveitar um pouco a vida e não se aposentar para pagar plano de saúde, para pagar remédio. Eu vou dar o um exemplo do meu pai. Meu pai recebe R$ reais mais ou menos, e paga de plano de saúde R$ reais. Aí eu digo para você: como é que meu pai consegue sobreviver, André? Não tem como. Tem como? É, você está falando é, o, o grande drama do Chile, que fez a reforma barra pesada que a gente falou, foi que os custos com medicamento disparam quando a pessoa tem mais idade. Então, se nós chegarmos até uma, uma idade maior, você vai ter que pagar custo de medicamento, plano de saúde e tal, você. O dinheiro vai todo embora. Quer dizer, é, é uma, aliás, a questão do custo dos medicamentos é uma questão muito importante para políticos de esquerda trabalharem, porque nos Estados Unidos, por exemplo, o Bernie Sanders está defendendo firmemente a ideia de renegociar medicamentos, trabalhar com genéricos, fazer uma estratégia gigantesca nesse setor para os medicamentos despencarem. O Brasil é um país com medicamentos caros, com preço de medicamentos Inclu Inclusive, o Brasil é um dos poucos países do mundo, eu falo isso porque eu trabalhei em farmácia há 10 anos e fui gerente de farmácia, André, é um dos poucos países do mundo que o preço do remédio é controlado pelo governo. O, a gente recebe um, um livrinho lá, né, que tem o valor máximo que o remédio pode ser cobrado. Só que sabe qual que é o problema, André, disso? Existem alguns esquemas, né, acordos que são feitos grandes vou... redes, por, a gente chama de, é o, como é o nome quando tem aquelas corporações, no, tru, no trust, é isso que chama? Antitrust. Isso. E quando, acontece, quando acontecem esses acordos, grandes corporações se juntam para comprar remédio. Eu lembro que eu chegava a comprar remédio na farmácia que eu era gerente, eu comprava uma caixa de Nimesulida, não vou dizer a marca, mas Nimesulida, de uma marca inclusive que patrocina a estocar. Né, tem três laboratórios de farmácia que docina estocar agora bota de para funcionar aí uma das marcas a caixa André eu não sei como meu patrão conseguia comprar 50 centavos sabe quanto é que a farmácia vendia 16 reais sabe quanto é que tava no livro lá que dizendo que o, o do livro do governo o preço máximo 22 reais ou seja por que que a farmácia não botava no máximo 5 reais que seria 10 vezes o valor que ela comprou porque até o sistema de controle do governo é incorreto. É falho. Com certeza. A farmácia popular do Brasil também, que é uma coisa boa de se falar, né? Que muita gente criticava, mas tem farmácias, inclusive, inclusive, que ficaram abertas muito tempo aí por conta da farmácia popular do Brasil. Foi, é, foi um programa que deixou de existir ainda no governo Temer. Outra coisa também de se falar é que. Apesar de ser um programa bom, a gente sabe que tinha fraudes, mas qual que é o problema do Brasil? Ao invés de combater a fraude, não, combate o benefício. Você reparou como é que é o mal do Brasil? Vamos combater a fraude, não, tira o benefício. É assim. É. Deixa eu ler algumas perguntas aqui, André, para ver se o pessoal quer fazer. Ah, antes de seguir aqui, de ler a pergunta. Tem gente que está falando sobre a questão do trabalho infantil, não sei o quê. Gente, o tipo de trabalho que eu exerci era do menor aprendiz, que hoje chama jovem aprendiz. Era legalizado, não era trabalho infantil, com a carga horária estabelecida como normalmente é para um adulto. É para um adulto, não. Normalmente são quatro horas de quatro a seis horas no máximo. Cadê? Quem paga a aposentadoria dos aposentados se não tiver a receita da Previdência? E aí, André, quem paga? Quem paga é o contribuinte. O problema é que as pessoas não... Quer resolver o problema da Previdência? Eu vou dar uma solução aqui agora. A gente sabe que parte dos problemas está relacionado com quem? Com as aposentadorias dos militares, né? Vocês aí que apoiam o Bolsonaro, ou até gente aí que apoia a reforma da Previdência, faça o seguinte, visite uma vila militar e veja quantas mulheres vivem lá com seus maridos, com seus filhos, só que não são legalmente casadas, porque se casarem acontece o que, André? Divisão? O que é? Eu não, sei não como... se casar, elas perdem o direito da pensão que normalmente recebe ela... do papai. É um militar, claro. Aí elas não se casam formalmente. Não se casam de... formalmente. E isso, agora sabe o que eu acho engraçado? O aposentado que recebe um salário mínimo tem de fazer prova de vida. O que está aposentado por invalidez tem de fazer teste no de que peste lá para ver se ainda está inválido, mas esse pessoal que recebe aposentadorias altíssimas aí, pensões altíssimas de papai e mamãe que era do exército, como diz os amigos meus aqui, que era do exército, a previdência social, André, não vai lá fazer uma períciazinha, uma visita para ver se a mulher mora com alguém ou não, porque hoje não precisa mais somente o documento do casamento comprovando que a pessoa é casada, não. Tá? Se algumas testemunhas conseguirem comprovar que a pessoa tá em uma união estável ali há muito tempo e que não legaliza por causa da fraude, né, para poder não perder o benefício, acontece. Só que sabe o que acontece? Nada. Os militares começam a pressionar o governo, o governo tem um ditado que a gente fala aqui que quando a gente aperta muito a pessoa que é fraca, ela peida, né? Então o governo é a mesma coisa. O governo tem medo dos militares, o militar aperta um pouquinho o povo, não, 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 tá bom, tá bom. Tem de cobrar. Se eu não me engano, o Ciro falou 90 bilhões, é o que é o que o os aposentados, do, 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 dos militares, a aposentadoria de militares, representam para o, o, a previdência social. E eu não estou dizendo que não deva ter aposentadoria para militar, mesmo discordando, inclusive, com valores. Mas é como eu estou dando esse exemplo. Eu queria, inclusive, que, de, perguntar a quem está assistindo essa live aí, se vocês conhecem alguém, por exemplo, que é casada, que tem filho, mas que não está lá no papel legalzinho casada, porque senão perde a pensãozinha de papai. Comenta aí embaixo, ver se vocês conhecem alguém. Você está pesquisando alguma coisa aí, o que, André? Procurando Ciro Gomes para ver qual era o número. Ainda não achei, não. Ele postou no Twitter dele, se não me engano, foi no Instagram. O mais, é, o mais duro que ele falou, isso eu já citei, que é de cada 100 reais de sacrifício, 83 são cobrados de quem ganha até 2 mil reais. Esse dado eu, eu peguei mesmo. Após, isso após... Com, a, com a Previdência Nova, né? Você está falando? Isso. A aposentadoria passa a ser calculada sobre todos os salários que o trabalhador teve ao longo da vida, e não mais sobre os 80% maiores. A perda para os aposentados será na casa de 13%. Vale a pena lembrar que tem muita gente que durante a vida não fica a vida toda empregado, e isso vai reduzir o valor médio da aposentadoria significativamente. Aliás, foi isso que aconteceu no Chile, porque quando você instituiu esse tipo de modelo, mesmo sem, no nosso caso, mesmo sem a capitalização, a gente vai ter parte dos efeitos, porque a pessoa não fica empregada a vida toda, e aí quando você faz o cálculo em cima de tudo e não só em cima dos maiores salários, você acaba reduzindo o valor, né? A... Ô, Rosana, desculpa, desculpa interromper, Sim. André. A Rosana comentou aqui o seguinte, ó. É, tenho 52 anos e 32 de contribuição. Imagina imagina quanto eu estou feliz com essa reforma. Provavelmente, Rosana, você pode não ser afetada porque ainda tem um período da transição. Então, se faltam só três anos para você se aposentar, eu acho que você consegue pagar o é, completar o tempo e acho que paga um pedágio, se não me engano, né, André? Que, que... Meu pai entende melhor que, do que isso do que eu. Por isso que eu não falo da Previdência, que eu não sou especialista aqui. Achei o um número. Os militares custam 47 bilhões de reais por ano e contribuem com 3 bilhões de reais. Pronto, 40, 47 e contribui com 3. Então, 46. ou seja, praticamente é. oi, e, e 99% dos militares se aposentam com 55 anos. Aí você pega, como eu falei para você, vamos fazer uma visitazinha numa vila militar para ver quantas filhas de militares estão recebendo a pensão do papai mesmo estando casadas? Só que o governo não tem coragem de fazer isso. E outra coisa, tem aposentadorias com valores altíssimos, André, que inclusive hoje nem existem mais assim cargos que, se forem aposentar hoje, o valor não chega a, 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 ao valor que a gente tem alguns, algumas pessoas aposentadas aqui. Aqui em Aracaju tem duas vilas militares que é lotada de gente. Eu falo que eu já dei aula em reforço escolar, que chega lá a mãe e o filho, né, e o dono do reforço falava: aí, ó. Essa mulher aí, ela é casada, mas não é casada no papel, porque o pai dele dela é do exército e ela recebeu a pensão. Quer dizer, por que, é que não faz isso? Agora o pessoal do Bolsa Família... Não, tem de tirar o Bolsa Família, porque o Bolsa Família é um absurdo. O Bolsa Família não chega nem a cutucar em comparação a, a isso. Se eu não me engano, o Bolsa Família é, custa acho que 10 bilhões por ano. Eu já fiz até um vídeo sobre isso aqui há um tempo atrás, eu não lembro exatamente. Mas Quando a gente precisa passou... ter... Eu, eu sempre perceituar do PIB. Quando o Bolsa Família começou, ele custava 0,4% do PIB. Aí, com o passar do tempo, a ampliação de cadastramento de famílias, ele chegou a custar alguma coisa em torno de 0,6, 0,7 do PIB. Ainda assim, irrisório perto de outros custos do Estado brasileiro. Depois a gente pode fazer uma live, não hoje, porque a live já está terminando. Mas depois a gente pode fazer uma live para conversar sobre renda mínima universal. Que eu venho pensando sobre esse tema. Eu digo para você que eu tenho alguns temas que eu já sei que eu defendo. Tipo, eu defendo direitos sociais, eu defendo saúde para todos, eu defendo educação para todo mundo, eu defendo com prioridades, eu defendo tributação progressiva. Tem uma série de coisas que eu já meio que pensei, estudei, resolvi, já sei minha posição. É, expansão da produção cooperada, mas tem certas coisas que eu ainda tô, sabe, em processo. E renda mínima universal é uma coisa que eu tenho lido e tenho estudado tem uns três meses. E eu não acho que... Tem um teve... país da Europa, André, você que estudou isso, você vai me dizer melhor, que eles implantaram, não sei se foi a Suíça, a Finlândia, que eles Finlândia. implantaram a renda mínima e a pessoa não era obrigada, eles estavam fazendo experimento por um ano, né? Que a pessoa é. não seria obrigada a trabalhar Mas e se maior... ela não quisesse trabalhar... É, mas o melhor experimento não é na Finlândia. O melhor experimento é nos Estados Unidos, no Alasca. Melhor experimento do mundo. Quando eu digo melhor, é no sentido de que é um experimento que é de maior longa duração. Ou seja, muito tempo atrás, eu não me lembro se foi na década de 70, mas já tem bastante tempo, um governador republicano teve, teve a seguinte ideia. Houve uma explosão de lucro do petróleo. É, a, o governo do Alasca estava nadando em dinheiro. E aí ele fez a seguinte proposta, você prefere que a gente tente gastar em alguma coisa ou vocês preferem que o dinheiro fique com vocês, os cidadãos de, do Alasca? E a o pessoal do Alasca disse, pô, a gente prefere que fique com a gente. Aí se criou um dividendo do petróleo e se você mora no Alasca você vive lá e você é cidadão americano, você ganha por mês entre 1.200 a 1.600 dólares todo mês por ser cidadão do Alasca. Ou só por ser cidadão. E todas as pesquisas que foram feitas até hoje sobre felicidade, estabilidade familiar, assim, os dados no Alasca, todos melhoraram. Até coisas que você não imagina que melhorassem. Por exemplo, nota dos alunos na escola melhorou. É um negócio meio estranho. Assim, por que, que a nota melhorou? Mas talvez tenha a ver com o fato de que a família comendo melhor, vivendo melhor, e, e as pessoas não, não pararam de trabalhar por causa disso. É, porque nos Estados Unidos 1.200 dólares por mês ajuda bastante, mas se você a sociedade é uma sociedade consumista você quer ter um, uma mega televisão, um home theater, você quer ter uma casa melhor e aquele dinheiro não é suficiente para isso. Então a pessoa se sente estimulada a trabalhar porque ela tem objetivos objetivo de consumo maiores. Então aquilo ali também não resolve, aquilo ali impede fome. Então eu estou ficando Cada, quanto mais eu leio e por exemplo eu fiquei eu descobri que Thomas Hobbes defendia isso Martin Luther King defendia é, e até a gente da direita defendia por isso que eu sou meio desconfiado porque quando o pessoal da direita defendia ele defendia como um cavalo de Troia para poder tirar os direitos sociais então se a gente defende um negócio desse a gente teria que deixar muito claro que isso daí não é para tirar os outros direitos mas é um, no, um direito universal extra, um direito de cidadania extra e que ele tem que ser associado aos outros e que tem que ser muito bem pensado e amadurecido. Por isso que eu sou contra a tipo você é apresentado uma ideia você gosta você adotar de cara. Eu ainda estou na fase em relação a essa ideia de estudo, mas estou simpático. Mas eu ainda acho que para eu chegar ao ponto de. O Suplicy tem um projeto, se eu não me engano, não é isso? De renda mínima? Sim, sim. Ele é o político aqui no Brasil que defende. E eu gosto muito de Eduardo Suplicy. Então, eu gosto do Eduardo Suplicy. O Suplicy defende isso. É um exemplo brasileiro. Não é? É, você tem toda a razão. Ele, ele defende isso por aqui. Então, agora, eu acho que é uma ideia que nós do campo progressista podemos estudar, se aprofundar, pensar. Eu estou nesse processo aí. Se eu acabar defendendo, vou te adiantar uma coisa, viu? Eu tenho a mania de toda vez que eu adoto alguma ideia, ela vai parar em algum livro de literatura meu. <laughs> eu, eu escrevo literatura e aí eu, enfio, eu arrumo um jeito de enfiar a ideia lá. Entendeu? Então, eu já estou pensando na ficção científica aqui que eu estou pensando em escrever. E, aí, rapaz, se, eu, se essa ideia for realmente adotada, ela vai aparecer lá de alguma forma, viu? Hum. É, tem uma observação aqui, André, um comentário do é, Cadê meu Deus? Separei aqui da Aureli Rocha. Mas, Carlito, eu perguntei: é justamente pela falta de receita. Se não tem trabalho formal, não se cobra empresas sonegadoras. Na verdade, uma coisa não tem nada a ver com a outra, não. Porque tem empresas, como é o caso, por exemplo, da empresa do velho da Havan, que ela está aberta, tem receita, está expandindo os negócios. E mesmo assim ele teve problema com impostos, né? Tanto teve de fazer um acordo para pagar. E tem um mito, André, sobre o véu da Avan, que ele não fala, que ele diz que o PT quebrou o Brasil, só que entre 2005 e 2011, se eu não me engano, ele abriu entre 70 e 100 lojas da Avan no Brasil e pegou, inclusive, vários empréstimos do BNDES. Eu estou só finalizando o roteiro sobre esse conteúdo para desconstruir esse mito que o velho da Avan criou, que o PT quebrou a empresa dele. Né? E outra coisa também que a gente precisa falar aqui: os empreendedores, os empresários estão apoiando o Bolsonaro, porque sabem que tem Bolsonaro aqui, ó, para parcelar dívida, para perdoar dívida. Outra coisa que acontece também: muitas empresas vêm para aqui, para o Nordeste, ou para algumas regiões do Brasil, André. O que é que os governos fazem? Isenção fiscal. Em troca de quê? De emprego. Aí a empresa vem, não, se você der para a gente 15 anos de isenção fiscal, a gente vai gerar aí 5 mil empregos. A empresa vem e gera mil. Aí cadê? Vai gerar os outros 4 mil quando? Não, a gente está implementando aqui, resumindo a história. Passa o tempo, eles têm a isenção, não geram emprego combinado, depois fica devido ao governo, porque quando vence a isenção, eles querem tentar acordo de novo, aí vai juntando dívida, vai juntando dívida e não paga, e o governo sempre passando a mão na cabeça de quem tem que pagar o imposto. Agora sabe o que é engraçado? Vai você, André, recebeu uma parcela a mais do seguro desemprego. Você foi registrar a carteira, não avisou ao governo que está na sua carteira. Vai lá para você ver. Ele quer que você devolva toda e não quer nem saber se você pode ou não pode, se o emprego que você está ou não está paga ou não paga. Eu já aconteceu isso comigo. Ó. Eu entrei, eu, eu recebi o seguro desemprego no dia eu receberia, não, eu recebi o seguro-desemprego no dia 3, no dia 5 eu entrei em uma empresa, comecei a trabalhar, eles pediram para eu devolver a parcela que eu tinha recebido, não, na verdade, eu entrei no dia, eu recebi no dia 5 o seguro-desemprego e a empresa assinou minha carteira no dia 3, só que ela assinou no dia 3 porque foi o dia que eu fui levar a documentação, mas eu só comecei a trabalhar no dia 6 ou foi 7, e eu tive de devolver na época, acho que 800 e e 45 reais, não lembro, de e poucos reais que eu tive de devolver, e não foi parceladinho não, foi de vez. Agora vai o empresário, que é o cara que tem o capilé ali, né, que pega empréstimo doidado e depois, ah, governo, eu não posso pagar assim não, eu posso parcelar em mil anos, como acontece lá com a cervejaria, ou eu posso pagar em 100, como acontece com o velho da van, né, posso pagar em 100 antes. Tem um, um comentário aqui do superchat do Onabo Ô Nabo, vou ler só assim, né? As pessoas de filhos de militares são direito adquirido após a contribuição deles para benefício dos seus filhos. Não compare com Bolsa Família, são coisas distintas e incomparáveis. Pesquise mais, na verdade, ô Nabo, você que precisa entender o que a gente está falando aqui. A gente não está falando que as filhas dos militares não devam receber as pensões. O que a gente está falando aqui é que elas têm lá, eles têm lá o direito adquirido, só que depois que elas casarem, elas perdem esse direito. E elas vivem com os maridos e não casam formalmente no papel, com documento, para não perder essa pensão que o pai deixou para ela. Aí, se isso é legal, como você está falando, eu concordo. Mas uma perícia com o um cara lá do INSS vai comprovar que ela tem família constituída. E isso não vai tirar o direito dela de receber a pensão, não, a não ser que ela seja casada. Porque é, é, é esse o ponto de vista. Concorda comigo, André? Claro. A gente não está questionando aqui se ela, se ela não deve receber o benefício, porque não é um direito dela. É um direito dela até ela casar. Simples assim. Outra coisa também que alguns benefícios dão aí de algumas empresas, eu falo porque eu tenho até parentes que estavam fazendo isso, eu chamei a atenção e ele acabou. Matriculava o filho em uma universidade, André, porque tem um tipo de pensão aí que eu não sei dizer para você qual que é. é que se estiver estudando, fazendo faculdade, o, a, a, o herdeiro da pensão lá tem direito de receber. E aí, eu conheço pessoas, por exemplo, que se matriculavam na faculdade, mal, não iam para a faculdade praticamente só para não perder a, a pensão. Então, são essas coisas que a gente tem de, tem de, de reparar. E como eu disse aqui para o Onabo, a gente não está questionando aqui se elas têm ou não o direito de receber o nabo a pensão. A crítica que a gente está fazendo aqui é que ela tem o um direito de receber se ela for solteira. Só que tem pessoas que constituem família, vivem dentro de casa, casada, normal. Diz que tem marido e tudo, mas que oficialmente é solteira para não perder a pensão. E é isso que eu tô falando. Enquanto uma pessoa que recebe Bolsa Família, o cara fica falando, ah, mas o cara trabalha, tem que tirar o Bolsa Família, é 100 reais. É isso que a gente tem de ver. Enfim, André, queria agradecer a você. Chega e engasguei aqui. Queria agradecer a você pela nossa participação na live aqui que as considerações finais aí o seu canal o pessoal seguir eu quero até agradecer o pessoal que já entrou na nova máquina do tempo a gente que só tem um ano de canal um pouquinho mais de um ano já estamos quase com 40 mil inscritos e então eu agradeço muito o nome do canal é nova máquina do tempo porque foi o nome do meu primeiro livro de literatura eu além de ser mestre em história social e doutor em saúde pública eu escrevo literatura e eu levo para a literatura as minhas ideias sobre política, sobre ciência, sobre enfim. E já estou pensando num livro que eu vou enfiar lá, é, renda mínima universal, porque tô só que não coloquei ainda, porque eu ainda não estou convencido. Eu ainda é aquela coisa parece um namoro. Renda mínima universal se apresentou para mim e aí teve Thomas Hobbes, Martin Luther King. Eduardo Suplicy já ficou oh, interessante, pá, gente legal, não sei o quê, boas ideias, mas eu preciso me aprofundar mais. E se, se comprar a ideia realmente, também vai ter que ter aquelas ressalvas de não ser um cavalo de Troia para coisas ruins, né? Ó, André, tem uma coisa excelente aqui que o Alex falou. A gente ia encerrar e esse comentário ia ficar se a gente ver. Queria agradecer o superchat, é o que ele falou. As lojas americanas no shopping Ibirapuera em São Paulo já possui caixas autônomos. Como comprovar 35 anos de trabalho concorrendo com a automação? Ainda tem isso também que a gente tem que levar em consideração a automação. Então, a renda mínima universal ela tem tudo a ver com isso, porque a gente está caminhando para um lugar que a gente vai ter que mudar os empregos. E durante essa transição, o povo não pode morrer de fome. Então, a gente vai ter que. Os seres humanos vão ter que pensar alguma estratégia. Para as pessoas poderem comer, poderem ter abrigo, poderem estudar, poderem fazer tudo isso e procurarem outras profissões. Porque trabalhar como caixa, até motorista de Uber, daqui a uns 20 anos, 25 anos, vai desaparecer porque os carros estão se automatizando, vão ter carros que se autodirigem. Então, nós vamos caminhar para um lugar que muitos dos empregos que emprego Emprego de caminhoneiro, o emprego de caminhoneiro tem 15 anos. Em 15 anos ele deve acabar nos países mais industrializados. E muita gente depende do emprego do caminhão para poder é, sobreviver. Então, tem, não são todos os empregos, mas empregos repetitivos vão acabar. E a gente vai ter que pensar em alguma coisa e nós não vamos poder... Ah, acabou o emprego, você que se vire. É assim que a direita pensa. A, gente vai ter, a esquerda vai ter que pensar em outra coisa. Porque a gente vai ter que pensar em uma estratégia que tenha solidariedade humana. Que né? tenha um, um mecanismo, algum tipo de mecanismo para poder... Financiar a sobrevivência da nossa população. E como o Bolsa Família mostrou, quando você injeta dinheiro nos mais pobres, e aí no caso você injetar o um dinheiro em todo mundo, ou quase, quase todo mundo, o dinheiro volta o dinheiro, circula na economia, vira imposto de novo, fomenta é, negócios, porque aumenta comércio. Quer dizer, quando você joga o dinheiro embaixo, é, é, entendeu? Ele, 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 ele fermenta, ele não fica lá embaixo. Ele, ele... Porque quem tem pouco. E... E quem é a classe trabalhadora e você sabe disso? A gente gasta o dinheiro. A gente, o dinheiro que a gente guarda é um, é um percentual pequeno. A maior parte do dinheiro a gente tem que comprar as coisas para poder consumir. Né? Então, a classe trabalhadora é mais, mais pobre é mais gasta do percentual do que, sabe que é. E sabe o que é engraçado, André? Eu tenho visto muito o Caio Coppola utilizando o Mills, né? Falando sobre o Mills, Stuart Mills no é Stewart Mills, é isso. É Stewart Mills. No canal dele. No canal dele, não. No Morning. É Stewart Mills, meu Deus. Deixa eu ver aqui como é que é. Que eu esqueci o nome dele agora. Eu estava estudando sobre ele. Essa semana, inclusive. E ele falando sobre. Ele, ele utiliza o Mills para algumas comprovações lá. Só que nos estudos que eu faço sobre ele, ele fala claramente que o homem, o, o, o ser humano, ele tem um problema aliado ao ter e ao poder. Ele diz que a sociedade é movida por isso. O homem quer trabalhar para poder ter e poder, e que ter é muito mais importante, ter e parecer ter é muito mais importante do que se preocupar se o outro tem ou não tem. Na verdade, ele quer mostrar para o. Pro... Acho que é Thomas Mill. Deixa eu ver aqui para não, não passar a informação errada. Ele nem é, como é o nome dele? Acho que é isso mesmo. Como é o nome dele, André? Em é inglês. Stuart Mills? Não. Deixa eu ver. Stuart Mill. Eu acho que é Stuart Mills. Se alguém tiver no chat lembrar, é tanta coisa na cabeça que às vezes eu não lembro, não. Se for do... <laughs> eu estava usando... É John Stuart Mill. Se for utilitarista. É, George... é ele mesmo, Stuart Mill. É John Stuart Mill é o cara que desenvolveu a filosofia utilitarista. É A ideologia. <coughs> não entendi, cortou, André. Eu disse que é um filósofo que desenvolveu uma, uma concepção econômica do utilitarismo. Não, não, não é minha especialidade, não, mas eu já li um pouquinho sobre isso. Não, e o que eu li sobre ele, eu estava lendo, lendo sobre ele semana passada, que eu estava lendo sobre é, positivismo, sociologia e outras coisas, né? E aí ele falava, um dos textos que eu li, ele falava sobre a questão do homem hum. traduzindo de uma forma mais genérica, do consumismo, né? Querer ter, querer mostrar que tem, entendeu? e o Caio Coppola com frequência tenta demonstrar nas lives dele que o ponto de vista dele é embasado, coisa que não tem nada a ver, às vezes, com o pensamento de alguns, de alguns pensadores que ele acaba citando lá. O que a gente precisa entender também é que cada um tem que ficar no seu quadrado. Muita gente pede para eu fazer vídeo por determinados temas que eu não... Ou eu não faço vídeo, ou eu convido alguém... Está cortando. Está me ouvindo? Saiba... Tá ouvindo agora? Eu tô. Tô, tô ouvindo. Tá ouvindo agora? Tô. Pronto. Então, eu tô falando o seguinte aqui, que tem temas, às vezes, que pessoas pedem para eu falar aqui no canal e que eu não falo aqui no canal porque eu não sou especializado na Previdência. Você é um dos caras que viu aí o tempo que eu fiquei tentando conseguir alguma coisa com o Eduardo Moreira. Depois ele até fez um vídeo sobre... Tá travando aí ou tá normal? Travou um pouco, para você também? Tá me ouvindo, André? Eu tô ouvindo, mas tá travou, ouvindo. mas agora voltou ao normal. Então você é um dos caras que testemunhou, por exemplo, a minha luta para conseguir falar com o Eduardo Moreira para a gente tentar gravar um vídeo falando sobre a reforma da previdência, porque eu não sou especialista em economia, e aí ele acabou gravando um vídeo sobre a reforma da previdência. Eu inclusive deixei para lá, não gravei mais um vídeo sobre a reforma da previdência por conta disso. Mas, enfim, eu queria agradecer a todo mundo que acompanhou até agora. Queria pedir desculpa aí pelos travamentozinhos do final. Queria agradecer aos membros do canal aí, né? Quem está chegando aí agora, que está acompanhando o canal, seja bem-vindo. Para o pessoal que está perguntando sobre o vídeo do, do filho do Bolsonaro como embaixador, eu vou falar sobre isso. Vai sair vídeo amanhã, mas já posso adiantar que o embaixador do Brasil nos Estados Unidos não será o Eduardo Bolsonaro, pelo menos não na prática. Quem será o embaixador do Brasil é, nos Estados Unidos vai ser o Olavo de Carvalho. Concorda comigo, André? É, porque com a presença de um olavista, né, na prática é isso daí. O Eduardo, ele, ele assumindo esse, esse teste de ferro, ele está lá muito para intermediar a relação do Bolsonaro com a Casa Branca, com o governo Trump. A função dele muito é essa, porque ele tem uma certa proximidade com alguns dos aliados do Trump, especialmente o Steve Bannon, que já foi do gabinete, já saiu, mas o Steve, aquela, Steve Bannon é, aquela, é aquele cara da rede. Ele sai, mas ele deixa os lacaios dele lá e o pessoal dele pode conversar com o Eduardo Bolsonaro, entende? Então ele tem, ele tem gente ali dentro com quem ele conversar enfim então queria agradecer a vocês aí que ficaram aqui até agora agradecer meu amigo André Jacobina que eu falei com ele praticamente em cima da hora ele não participa sim dizer para vocês que o canal dele assim que acabar essa live aqui eu vou botar na descrição desse vídeo o canal do André e quem quiser adquirir essa camisa também ó se a veste não link também na descrição aqui do canal que é da loja do historiador vocês podem ir lá comprar a gente entrega para todos os lugares do Brasil é tem muita gente reclamando da questão do frete só que a questão do frete, eu não tenho um controle do frete realmente. Só que hein, o frete é por conta do correio. Tem lugar, por exemplo, que o frete sai muito caro, André, entendeu? Então, às vezes, o valor da camisa, que está em torno de 40 reais, o pessoal vai ver o frete, o frete é 45, 50. Só que, infelizmente, depende do correio. E eu não, nessa parte do frete, eu não tenho como fazer muita coisa. O que eu consegui fazer é que alguns, alguns, algumas regiões, mesmo que o peso seja até aquilo o frete vai ser o mesmo. Então, eu queria agradecer a todo mundo que está aqui seguindo meu canal. Vamos quitando a batalha aqui. Amanhã tem vídeo falando sobre o Eduardo Bolsonaro. Vou dar um spoiler para vocês rapidinho. Gravei um vídeo com o Guga Noblar falando sobre o surgimento do personagem Bolsonaro e a participação da mídia, em especial do CQC, nessa situação. Se o CQC tem responsabilidade em criar o um personagem Bolsonaro ou não, se o CQC é. Oxente. Será que invadiram o meu computador? Meu Deus, abriu um negócio aqui sem eu fazer nada. Se o CQC, é, de certo modo, ajudou a eleger Bolsonaro. Eu já posso dizer para vocês que a entrevista foi muito boa e o Guga Noblar não alisou, não. Ele respondeu tudo que eu perguntei, inclusive sobre o processo do Bolsonaro contra o CQC. Enfim, no mais, queria agradecer a todo mundo e vamos esperar que amanhã, por volta de meio-dia, deve ter vídeo de novo, tá bom? André, meu irmão, muito obrigado mais uma vez, grande abraço e até a próxima live em breve aqui no canal. Valeu, gente!